Olá, queridos peculiares, sejam bem-vindos a mais um TitaCast. Hoje estamos aqui com a presença ilustre de Diego, Ceci. Pecules, que saudade! Vocês pedem tanto a presença de Diego, obriguei ele praticamente a participar do TitaCast. Hoje estreamos o quadro Resenha da Bruxa. Tá? Vai ser aí um quadro pensando assim, né? Temos aí duas separações. Temos o TitaCast em formato videocast no meu canal do YouTube, o Tita Montras, que você pode ir lá ver eu e o Diego, eu e Diego e eu, as nossas faces maravilhosas. Temos também o formato podcast, que tá aí no Spotify, no iTunes e aonde eu for conseguindo colocar, tá? Então, assim, onde me ajuda mais? Lógico que é no canal do YouTube, tá bom? Que é onde monetiza, vocês que gostam de ajudar. Então, deixe seus joinhas aí no YouTube. E você que tá no podcast, deixe a sua avaliação, porque ajuda também super, tá? Então, hoje a gente começa esse quadro da Resenha da Bruxa. Diego, se apresenta para quem não te conhece, porque existem pessoas que ainda não te conhecem. Olha, vamos lá. Se você não me conhece, pelo amor de Deus, hein? Eu sou o Diego Sarque, eu tenho 32 anos. Eu sou um peculiar um pouco diferente. Um pouco diferente, mas eu sou um peculiar também. Estou aqui hoje, a convite da Patrícia, muito feliz. Eu sou o primeiro desse quadro, não é? Isso é quem é Patrícia? A Patrícia Ru? da Tita. Eu sou o primeiro desse quadro, não é? Você é o primeiro do quadro Resenha da Bruxa, ó. Ilustre presença. E não sabe, meu nome é Patrícia, tá? O Diego às vezes volta lá no passado. Eu estou muito feliz, então, muito obrigado pelo convite. Espero que vocês gostem. Vocês estão pedindo assim: ah, quero você nos vídeos, e tem uns que quero te ver essa semana mesmo, no Foi último. mesmo. Ah, eu quero te ver. Então vamos, gente. Então você pode aproveitar que eu estou aqui agora, deixar um likezinho, né? Né? Anota pra gente, que a gente fica feliz. E aí, se vocês gostarem, a gente volta para fazer o dissecando sonhos juntos. E se você não tá assistindo no canal, você tá perdendo muitas os coisas. nossos filtros. Olha, eu gostei desse. Ai, É bem nós, né, ó, Diego? Bem eu palhaças no circo. tô trabalhando, para. Para. Ah, Quem é esse? Volta! é um Mozi. O Pra vocês, Mozi. Olha! No... um chameguinho gostoso, sexta-feira à noite. Ai, pega um vinho, Mozi. Nossa, mas esse Mozi é gigante, né? Ele é um Mo... pouco grande. É que eu sou grande, eu tenho 1,80, então É verdade, meu Mozi tem que ter, tipo, 90, mas é verdade. aí. Façam as contas. Ai, Gente, se vocês não estão entendendo, é porque a gente está. Diego está mostrando quem está com ele lá no. Né, na casa dele. é, vocês estão tudo curiosos, que eu sei que vocês gostam de uma fofoca, tem que saber ver como? Vendo o vídeo. Olha a minha estufa. Vocês acham que aquele fundo que vocês estavam vendo os livros é que eu ainda não falei para vocês que eu mudei. Estou morando no interior. Não, é zoeira. Foco. Eu e Diego, a gente não tem foco. A gente perde um pouco. A gente perde um pouco o espaçonave. A gente. Tem coisa aqui negócio. Esse aqui. Ai, uma toca Hobbit! Meu Ah, Deus! Hobbitown! Olha, é a casa do Bilbo bom, Baggins. amiga, eu em New York, quando eu ganhar o New Big Brother. York. Não, Quando e a eu ganhar. biblioteca, para fingir que você lê. Cadê minha biblioteca? Pode ver. Ai, queria essa Aqui é biblioteca. uma Não, coisa mais essa é muito executiva, minimalista. É uma coisa executiva. minimalista. Executiva, essa. Cadê minha biblioteca? Ah, não, isso aqui Na eu. cidade, essa. Ai, gente, cadê eu? Não tô. Olha uma Ah, coisa. essa eu gosto, essa eu gosto. Enquanto o Mozi está cozinhando para mim. Fazendo uma tábua de queijo se fê em osso. Queijo Enfim, se fê em osso. o Diego esqueceu os seus bebes. Ei, gente, estou numa nova fase. Uma nova mulher. Não dá pra gente comer uns snacks enquanto faz podcast, porque senão vira ASMR. E aí, Aí assim. os pecules me matam, porque eles Eles não odeiam. gostam. A única que gosta é a Flávia. Eu. Menos gosta. Não, vamos contar a história primeiro, antes da gente falar sobre a nossa resenha de hoje. Que, antes de tudo, vamos mencionar uma pessoa muito incrível aqui, Flávia Crux, que eu e o Diego, na verdade, eu comecei a ler esse livro. Aí depois eu falei, fui falar pro Diego, falei, caramba, Diego, você precisa ler esse livro. Ela veio falar meia-noite para mim quando eu estava pronto para dormir. É, eu falei, Diego, leia esse livro agora, agora. E aí, a Flávia,
A gente falou no grupo, ela que não viu. É. Eu tenho certeza. Ela vai brigar com a gente. Mas eu acho que eu falei no grupo e ela não viu, porque agora ela é uma businesswoman. Ela não tem mais tempo. E aí, depois, a gente começou a conversar entre nós dois loucamente, porque a gente ficou viciado. Ela ficou Total. brava! A Flávia ficou brava. Ai, porque vocês nem Não me avisa, contaram que não vocês sei estão o quê. nem. E aí eu falei assim: meu, mas eu achei que você nem ia curtir, porque a Flávia odeia pegada Grey's Anatomy. Ela Total, não eu gosta de roupa. amo. E o Diego adora. Eu e o Diego, uma vez, a gente assistiu Remember Me juntos. Chora. Ai, desculpa bater palma, gente, eu tô Ai, acostumada. eu também bato palma, italiana. Assim, ó, pá, pá. Essa é uma A gente foca. assistiu Remember Me com Robert Pattinson do Crepúsculo, Twilight. E, meu, a gente chorou, a gente duas idiotas chorando Duas assim. horas em chamada de vídeo, assim, É, assistindo. eu, Diego, moro em Carrapicalostas, Ah, é entendeu? longe. É longe. Gente, eu tava ali, a minha cabana é longe. Gente, a gente gosta dessas. Eu só não gosto de Grey's Anatomy. Não Ah, consigo. por favor, Mas Cristina. todos os filmes de romance, que o cara morre, tá com câncer, isso aqui eu gosto. Amo, amo, meu Deus do céu. Então aí eu consigo conversar com o Diego sobre isso. Então, assim, só que esse livro que a gente vai resenhar hoje, que a gente vai falar muito mal, se preparem, que a gente tá no ódio ainda. Olha que ainda faz uma semana que a gente terminou de ler. É uma semana, mas ainda tá borbulhando, sabe? Muito, porque se a gente tivesse feito podcast logo em seguida, a gente ia estar muito nervosa. Não ia dar. Talvez chorando. Talvez. Então, assim, a gente agora tá mais calma. E eu falei pro Diego ler esse livro, por quê? Porque eu e o Diego, musicistas, cantoras que somos, né? Eu já tive banda, agora estou voltando com a minha banda. Diego tem uma banda que se chama Hazy. Né? Os pecules aí sabem já, porque já viram dos meus stories, já estão ouvindo aí a banda do Diego no Spotify, né? Então, por favor, Diego tem uma banda. A minha ainda tá, a gente ainda tá no começo, fase de composição. Mas ó, que spoiler, hein? Pega esse spoiler, pecules. Não, os pecules que são da Fender, eles já estão ligados. Então, assim, eu dividi com o Diego primeiro por causa disso, porque é um romance, um drama, romance e tal, que tem a ver com música. E tem muito, assim, uma fase de. A banda em fase de composição, assim, de processo É. criativo. E o romance que o Diego gosta. Então, tem as duas coisas que o Diego gosta. Aí eu falei, mano, você precisa ler esse livro. Ele leu esse livro. E também temos mais um ponto em comum, Ah. que é a relação com músicos. A relação com você. Aí você fala por Ou com. você. É, tipo. Não, eu tive uma Ah, banda não, que. não, não atualmente. Não É, atualmente. atualmente. É, Não não, tem mas como. eu. Minha banda ainda tá rolando Eu direito. consigo montar uma banda com as pessoas que eu amei. Os seus crushes É. de músicos? O quê? Menina. Olha! É teclado, é violino, Olha, violoncelo. violino? Eu nunca sei dessa, não, hein, É, Diego? amiga, você sabe que eu sofri muito. Aquela. Mas Ó. era violinista? E o violão, e o cara do violoncelo também. Olha, dá pra montar uma orquestra? Dá pra montar. E também tinha um tenor de música clássica. Olha, dá pra montar uma orquestra sinfônica. Um adendo, apenas um adendo. De antemão, eu gostaria muito de pedir desculpa para os pecúlios, porque existe uma possibilidade muito grande de eu me exaltar. Porque esse livro É, quem tá mexeu. ouvindo com os fones, É, estejam sorry. avisados, Porque tá? esse livro mexeu com alguns lugares em Muito. mim ali que eu Olha, falei, não foi fácil. e aí eu posso assim, caso a gente venha comentar sobre essa parte específica, pode ser que eu me exalte, eu tenha uns três tapas na mão, É, nervoso. ai, gente, a gente dá muito tapas. Eu comprei a esponjinha, ó, pra colocar no microfone. Eu encapei seu mic. Oi. Simbólico. E Muito. aí, mesmo assim, se eu der um tapão aqui, vai ferir os ouvidos de E vocês. a gente é Então, um pouco perdão. desastrada também. Então, tipo, Também. Patrícia bate, Tita bate mal Quem é no. Patrícia? Meu Deus, Tita Diego, bate pelo mal no amor microfone, da deusa. cai tudo, mas enfim. Mas é isso. Vamos falar qual é o livro. Ai, As vamos. pessoas já viram no título, né? É o seguinte, eu baixei no Kindle, porque eu uso o meu Kindle bonitinho. E falei, bom, vou deixar para comprar o livro depois, porque eu gosto de ter, como vocês estão vendo aqui na minha estante atrás, eu gosto de ter o livro físico e gosto de ter também no Kindle, porque eu gosto de ler no escuro.
E o Kindle é maravilhoso, né, para isso. Então eu tento sempre ter os dois, mas dessa vez eu fui direto no digital porque eu queria ler logo. Eu sempre começo lendo a amostra. Se eu vejo que a amostra me, né, me encantou ali, aí eu compro. Aí não tem jeito. Então aí eu fui, peguei o digital mesmo, mas eu acho que eu vou ganhar de aniversário, hein? Tô achando. Então eu tô esperando. Apesar que diz a Flávia que agora não tem mais essa capa que eu vou mostrar para vocês. Se vocês acharem, vai ser em alguma loja física, não sei. Pode ser que fora da Amazon tenha, mas Tem um site que tem. então, aí corram para ver se vocês querem a capa original do Brasil, porque agora eles vão começar a lançar o livro com a capa da série. Aí, e eu vi a capa na gringa, eu não sei se vai ser a mesma aqui no Brasil, mas provavelmente, porque é a cara da atriz. Gente, é linda do mesmo jeito, eu não achei ruim, não. Então, se o meu livro tá esperando vir a capa da série, eu tô achando tudo bem, né? Mas vou ter que esperar, porque eu vi que compraram, mas eu não sei quem. Bom, qual é o livro? Daisy Jones and the Six. Que é essa capa aqui do meu Kindle. Sorry, não tenho livro físico para mostrar para vocês. É todo colorido. O meu Kindle não é o colorido. Eu tenho o Kindle versão. Ui! Fechou. Eu tenho a versão do Kindle mais antiga. Então é preto e branco, tá? Então essa é a capinha. Essa que está na capa é a Daisy. Maravilhosa. Diego, todo emocionado já. Vocês não estão vendo a cara dele, vocês estão perdendo. Então, a gente vai resenhar este livro. Ai, Tita, mais uma resenha da bruxa? Cadê a bruxaria? Ué, eu sou bruxa, não tá bom? Né, Diego? Oxi. Gente, bruxas também gostam de um romance que não tem a ver com bruxaria. Mas eu, como uma bruxa musicista, cantora, Tá tá dentro, interligado, tá tá interligado. interligado. Mesmo porque, quando vocês começarem a ouvir meu som próprio aí, vai ser todo bruxístico. Isso eu posso garantir para vocês. E eu acho muito as vibes dos anos 70 bruxística. Você não acha, Diego? Acho muito. Muito boho, muito Ah, isso, hippie, estilo, bruxa. né? Acho. Eu imagino muito a Daisy assim. Eu Toda bruxística, toda. também. Eu também. Toda cheia dos cristais. Sabe? Ô, Siri, saia daí, mulher. Você tá apertando os botões errado. Chegou a Siri. Então é o seguinte, a gente não fez nem pauta. Ah, eu sei. A gente vai lembrar aqui no fervor da emoção. Vai ser uma resenha muito conversa, um amigo conversando com outro, lembrando do que a gente leu para contar para vocês. Então, né, não é uma super crítica. São dois migues conversando sobre o que leram. E se você leu também e quer conversar com a gente, tem o nosso grupo aí do Discord. Que o link está aí na descrição do YouTube, ou encontre o Lar da Senhorita Montraço para seguidores peculiares no Discord, onde você pode ir lá conversar com a gente, que é tipo um fórum, tá bom? Ai, Diego, por onde a gente começa? Pela sinopse, vamos ler. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui a sinopse. A maravilhosa da Reese Witherspoon, aquela atriz do Legalmente Loira. Todo mundo conhece ela pelo Legalmente Loira. Agora ela tem uma produtora de filmes. E ela tá lançando várias séries. Ela mesma produzindo as séries, como Big Little Lies, que já saiu em série, é um livro e foi adaptado para uma série. Como Sharp Objects, que também é um livro e foi adaptado tudo pela produtora da Reese Witherspoon. A Legalmente Loira praticamente virou a maravilhosa mesmo, né? A Reese arrasou. Então, todo livro que. Ela tem um clube do livro, né? Inclusive, eu também tenho, tá, gente? Clube do Livro Peculiar, segue aí no Instagram, que a gente está resenhando agora a série do Mayfair Witches, da Anne Rice. Então, ela tem um clube do livro, e todo livro que é top de linha, assim, dentro dos leitores dela, ela se interessa muito e ela acaba produzindo uma série maravilhosa, né? E aí, ela gostou muito dessa história e agora ela tá produzindo a série e já saiu um teaser trailer. Bem, gente, muito curtinho. Se 3 segundos. 3 segundos. Se você não quer pegar o rosto da Daisy e do Billy, não assiste. Se você quer ter o seu próprio, porque Olha, senão você vai ficar com a cara dos dois na sua mente. eu acho melhor não ver. Não Lê vê, primeiro né? o livro e depois você assiste o. É. É, porque eu acho que é um dos pontos, mas depois a gente conversa, mas eu acho que é um É. dos pontos, a fisionomia, assim.
Meu, se eu vejo o ator, ferrou. Eu vou imaginar ele até o fim. Então, eu não quis assistir o teaser. Na hora que eu vi que saiu, eu, nossa, como eu achei esse livro? Tava todo mundo falando no meu feed, de todas as redes, sobre a série, que estreia em março, inclusive. Ai, não aguento mais. Eu quero assistir logo. Acho que vai sair pela Amazon, Vai ser pela né? Amazon, dia Pela 3. Amazon Prime. O Diego já sabe a data. Então, assim, não assistam se você não quer, porque aparece o Billy e a Daisy um do lado do outro no palco. Então aí você já vai ficar com a fisionomia dos dois, você já vai pegar várias coisas ali só em segundos, né? Então não assista se você não gosta. Spoilers. Vamos ler aqui a sinopse para vocês. Um romance inesquecível que reconstitui a trajetória de uma banda fictícia com a intensidade dos melhores backstages do rock and roll. Todo mundo conhece Daisy Jones and the Six. Nos anos 70, dominavam as paradas de sucesso. Faziam shows para plateias lotadas e conquistavam milhões de fãs. Eram a voz de uma geração. E Daisy, a inspiração de toda a garota descolada. Mas no dia 12 de julho de 1979, no último show da turnê Aurora, eles se separaram. E ninguém nunca soube por quê, até agora. Aí a Reese Witherspoon, ela fala assim: devorei o livro em um dia e me apaixonei por Daisy e pela banda. Você vê que ela fala Daisy banda. Vocês vão entender o porquê. E lógico que esse TitaCast, ele é cheio de spoilers. Então, assim, até o momento aqui você tá sabendo mais ou menos por cima do que a história é sobre, né? Então não tem spoiler. Mas a partir daqui, eu e o Diego, a gente vai falar da história até o fim, então spoilers ahead, né? Se você não quer saber da história, então agora você volta depois aqui, quando você tiver terminado. Você vai ler em um dia, então logo você volta, eu tenho certeza. Então, esse negócio que fala que é uma banda fictícia, se você não tá sabendo de nada e você já pega o livro, você acha que é de verdade, né, Diego? Você já Foi o acha que que é eu uma banda achei. de verdade. É, você Foi o que eu perguntou pra achei. mim. Eu fui procurar, tipo, na Foi. primeira, quando eu comecei a ler, eu fui procurar. Porque é uma narrativa em forma de entrevista. É uma menina, uma mulher que está entrevistando a banda e perguntando para eles o porquê a banda terminou. Então você tá ali no momento onde todo mundo já está mais velho, né? Eles já são, sei lá, quantos anos? Falou, não lembro, uns 60 anos, 50, 50? 60 anos. Por aí, né? Então eles já estão bem mais velhos. E essa mulher está entrevistando cada membro da banda, então toda a narrativa é em formato de diálogo. Você não tem nenhuma parte que está contando uma história fora ali. É sempre ela fazendo as perguntas e eles respondendo. Então, assim, Daisy fala, aí vem a fala da Daisy. Que nem quando você está lendo uma entrevista na Rolling Stone. Assim, tipo, é em formato de entrevistador mesmo. Então, isso aí eu já achei gênio. Você gostou, Diego? Gostei, mas isso é meio que uma característica da autora, a Taylor, na verdade. Ah! Porque Como a é o nome da... A gente nem falou o nome da autora. Taylor alguma coisa, Taylor Taylor Jenkins Jenkins. Reid. De Taylor Jenkins Reid. Porque ela escreveu o Sete Maridos de Evelyn Hugo. Sete Sim, que é Maridos? mega famoso esse livro. É, Diego, já está então. lendo? Comecei a ler. Eu acho que esse é muito romântico para mim. Então, mas aí tem, mas tem uma similaridade. Também na Ah. escrita. Também na escrita, assim, tem alguns outros pontos que eu não vou falar. Tá. Mas, e eu acho que isso fez com que o livro ficasse ainda mais legal e mais fácil de ler. Fluido, né? É muito fluido e faz, e tipo, pega a gente, assim, porque é uma leitura É. fácil, é uma leitura que, embora seja sobre algo fictício, é tão real que você consegue É. imaginar muita coisa. Eles sentados num sofá, né? Eu Sim, consegui imaginar. super, consegui super imaginar, assim, né? E eu acho que isso foi o que me pegou, assim, também, que fez com que eu me prendesse, porque é uma leitura muito fácil, é uma narrativa muito clara e muito, é quase que palpável, sabe? Eu sou muito chato para ler É, livro. então, para o Diego conseguir ficar numa série, ele perde muita atenção Nossa, rápido. eu faço um monte de coisa ao É. mesmo tempo, né? E aí, mas eu acho que esse livro é um bom livro para quem tem esse problema, assim, de não conseguir fixar, porque É. ele suga você. E quem está acostumado a ler livro muito rápido, realmente lê em um dia. Ah, a Facilmente. gente leu super rápido também. Eu É, demorei um pouco mais. eu fui demorando um pouco porque eu tinha outras coisas para fazer. Eu não peguei um dia inteiro. Mas se eu pegasse um dia inteiro, eu ia ler tudo. Pira. Porque dava vontade de ler e falar assim: meu, vou voltar para a história, vou voltar para a história.
Até porque não é um livro grande, né? É, pequenininho. São 460 páginas, assim. Parece muito, mas não é, não. Não é. Bom, então depois aqui... Então, assim, tem esse formato, de essa, esse tipo de narrativa, né? Que é bem fácil de ler. E a história é isso, né? Começa uma banda que o Billy... Cadê o nome do... A gente, eu e o Diego, a gente é péssimo pra nós, gente. É The tipo Brothers. Assim, é podre. Então, assim, ó... A Daisy Jones, ela é uma vocalista e compositora. Ela nasceu em Los Angeles, ela foi uma groupie, né, na Sunset Strip, no começo dos anos 70, antes de começar a carreira artística. Então, ela já conhecia a maior galera do rolê. Porque ela era groupie, então ela ia nos rolês, pegava os caras, drogadona. Pensa assim, anos 70, muitas drogas, rock and roll... Vida assim, tipo, não sei onde eu tô hoje, né? A Daisy lançou seu primeiro disco, First, em 1975, pela Runner Records. E fez uma participação no hit Honeycomb, do Six, que levou à formação da lendária banda Daisy Jones and the Six. O Billy, que é um vocalista e compositor, no final dos anos 60, o Billy e o seu irmão mais novo, Graham, formaram o The Dune Brothers. Tá, porque eles são irmãos, que mais tarde daria origem aos Six, que são seis. Assinaram com a Runner Records, que é a mesma gravadora da Daisy, e depois se mudaram para Los Angeles. Com a chegada oficial de Daisy Jones à banda, produziram a Aurora, o seu álbum de maior sucesso. Então aí a banda depois formou o Graham, que é o guitarrista, a Karen Circo, que é a tecladista maravilhosa, o Warren Rhodes, que é o baterista. O Pete Loving, que é o baixista, que ninguém lembra. Eu não lembro desse cara. Quem lembra de baixo? Beijo, Marcos. Ninguém lembra do... ninguém lembra dos baixistas, né? O Diego lembra, sim. E o Ed Loving, que é o guitarrista, o insuportávelzinho. Ah, chato. Esse, que é o, esse é o chato. Sempre tem que ter um chato que pesa, né? Mas largar a banda, ele nunca largava, né? Não. Ele é o irmão mais novo do Pete, que ninguém lembra. Né? E eu acho que era... Quem era o cara que idolatrava o Billy? O Warren ou o Greg? O Warren. O próprio irmão dele mesmo. O próprio irmão dele. É, tipo, mas o que é bom, tipo, cronologicamente, assim, o The Duo Brothers lá, eles começam antes da Daisy, de fato, começar a trampar isso. Com música. Ela ainda é groupie. Ela é, tipo, menor de idade, assim, que tem, tipo... Sabe, tem tudo, assim, mas aí falta alguma coisa, falta uma emoção ali, sabe? Ela queria compor as músicas dela, mas nunca ninguém dava espaço. Na verdade, ela compunha as músicas para outros artistas, né? Não nesse momento ainda. Inicialmente ela. Mais pra frente. É, inicialmente ela só, tipo, meu. Tanto que ninguém sabia que ela era, que ela cantava, né? Porque o começo do livro passa muito focando nele, assim, no Billy, no irmão, na criação, tipo, meio que o começo da ascensão da banda, né? E aí só depois que a Daisy aparece, aí, tipo, as coisas começam a, de fato, mudar. Porque a Daisy, ela era, eu não lembro, ela já era amiga da Simone, que é uma outra musicista também. Já. A Simone também, eu acho que é mais velha, né, que a ela. A Simone, assim, é mais velha, assim. Meio tipo, que ela cuidava dela como irmã. É, tipo, uma irmã mais velha, assim. Sim. E aí, e a Daisy, tipo, nunca tinha feito nada. Eu acho que... O que eu entendo é que ninguém sabia que ela cantava e nem ela sabia que ela cantava. Acho que foi um cara que ela pegou, que era outro músico, foi... e que ela acabou dividindo a música lá com ele, ele pegou e a música foi um sucesso. É, na verdade, ela nem dividiu, ele roubou. Ele roubou a música dela. E ela não curtiu, tals. E aí, tipo, ela viu um papel dele escrito alguma coisa e ela falou, meu, ficaria melhor assim. Assim. Aí ele pegou, roubou e a música, tipo, bum, explodiu. E aí ele não deu nem os créditos pra ela. Foi. Aí a gente falou, tipo, meu, como assim que você faz isso? Tipo, né? É, tipo, é bizarro. E aí, depois, e aí ela, em amizade com a Simone, aí, tipo, a Simone já fazia o trampo dela. Tentava crescer, tava muito difícil. E elas iam muito pros rolês lá. A Simone também tinha, ela tinha uma banda, mas era um rolê mais disco. É, mas só, mas solo também, às vezes. É, solo. Né? E aí ela ia fazendo, e aí ela, tipo, a Daisy ainda era menor de idade, ela conhecia todo mundo e como ela era muito bonita. Maravilhosa. Muito. Ela era muito bonita. A autora fala que os olhos dela não eram olhos azuis do oceano, eram olhos azuis das bordas, assim.
E que ela, tipo, era a mulher mais bonita que alguém já teve ciência, assim. E plus, assim, na série, quem vai fazer, tava contando pro Diego e pra Flávia, quem vai fazer a atriz que vai fazer a Daisy, ela só é a bisneta do Elvis Presley. E que, infelizmente, a gente ficou sabendo que a mãe dela faleceu hoje, ontem à noite, na verdade, né? Entre ontem e hoje, ela teve um ataque cardíaco. Descobri que a Priscilla Presley, que é a esposa do Elvis, ainda está viva, que é a avó da atriz que vai fazer a Daisy. E a mãe dela acabou de falecer, infelizmente. Eu falei, pô, ela não vai conseguir ver a filha fazendo uma cantora, uma musicista, né? Não vai conseguir ver a filha ali. E essa atriz que vai fazer a Daisy, ela vai cantar mesmo, se eu não me engano. Ela vai botar a voz dela. Na verdade, todo mundo, todos os atores, principalmente o que vai fazer o Biden, eles aprenderam a tocar mesmo os instrumentos. Sim, sim. Então, sim, eles estão super investindo, assim. Eu acho que vai ser uma puta de uma série. E tem alguém também trampando na série que tá produzindo essas músicas. As músicas. Então a gente pulou um pouco, mas assim, vamos voltar. Aí, eu fico louca. Vai, Diego. Diego é capricorniano, que nem eu. Tem que ser tudo em ordem. Daisy Group, ela conhece todo mundo, porque ela é menor de idade, enfim. Tá num momento de muita descoberta dela, então ela começa a experimentar muitas coisas ilícitas e tal. Uhum. E aí, tipo, o pai e a mãe dela meio, tipo... cagando pra ela, total. É uma família bem rica, né? Bem rica, Tanto que, tipo, que tem parte, assim, que mostra ela voltando, que fala dela voltando pra casa depois de dias, e o pai dela, tipo, acha que ela mora. Tipo, oi, caralho, como assim? Ai, desculpa, fala palavrão. Não fala palavrões tão fortes. Tipo, e aí, como assim? E aí... que aí ela vai começar, aí tipo, essa música desse cara que roubou o refrão dela, tipo, o trechinho dela estoura, uhum. Aí ela meio que conta pra Simone, e aí ela fala, meu, como assim? E aí começa o rolê acontecer, assim, e aí... Aí o Diego fica caidinho. Então, aí a Daisy consegue ali conhecer os produtores, né, uhum. Conhecem os caras que tem ali os caras, aqueles que nessa época, até mais ou menos uns anos 90, existiam muito essas gravadoras com produtores que iam atrás das bandas, né? A gente ainda viu isso, né, Diego, nas bandas de metal aqui, lembra da Hellion Records? Nossa! Então, assim, as gravadoras ainda pegavam o próprio dinheiro do selo para investir em bandas novas. Tipo, ó, essa banda aqui vai ser sucesso. Então, esses filmes que vocês veem aí de, tipo, bandas em ascensão, de músicos, do Elvis, não sei o quê, era daquele jeito mesmo. As gravadoras investiam nos músicos. Hoje em dia, é meio que o contrário. O próprio músico entra com o dinheiro dele para tentar conseguir alguma coisa. E ainda quando explode, ele mesmo cria a própria produtora dele para ninguém roubar ele. Entendeu? Sim. Então, antigamente, você ficava naquele negócio. Vou levar meu CD, minha fita, não sei o quê, para aquela gravadora ouvir. E eles recebiam milhões de fitas para ouvir e ver qual era uma banda que era boa mesmo, chamavam e aí investiam em tudo na banda. E foi o que aconteceu com a banda Daisy Jones and the Six. Na verdade, aconteceu isso com o Six, né? Quando viram o The Dunes lá, os The Dunes Brothers, eles acharam muito legal e começaram a investir. A Daisy meio que veio junto ali na mesma gravadora, mas meio que convidada a fazer música para outros músicos, a compor música. Ela, não, mas eu quero compor a minha. Aí eles falaram assim, tá, então a gente vai fazer... Você vai tocar essa música aqui, cantar essa música aqui. Eles queriam moldar ela. Sim. E ela falou, não quero ser moldada. Ela era bem rebelde mesmo, mas um rebelde bom, porque ela era determinada. E nos anos 70, pensem assim, era muito paz e amor, drogas, não sei o quê, mas as mulheres ainda, elas sofriam muito preconceito. Muito. Era muito difícil elas terem espaço. Ah, tinha... Ai, meu Deus, como é o nome? A Janis Joplin e tudo mais. Ainda assim, você vê que é muito pouco. Tipo, Janis Joplin, sim, né? Tipo, só ali. E existem outras, mas a que você vai conhecer mais mesmo, que vai vir na sua cabeça, era ela, né? Então, assim, era muito difícil. E a Daisy passa muito por isso, mas ela bate o pé, até que ela consegue lançar esse CD aqui, essa música aqui. Cadê o nome que eu li? O First, o disco First. Aí o pessoal começa a gostar, né? E aí a produtora fala...
Vamos juntar. Aí vira o Six, a outra banda, né, dos meninos. Entra a Karen, tem vários outros músicos. Viram o Six, que eles não têm como... Ai, qual o nome vai ser da banda? Ah, sei lá, Seis. Somos Seis, fica Six. E aí, para dar um up na banda e a banda começar bem a explodir, tem essa música Honeycomb, que é uma música feita para a esposa do Billy, que na época eles eram só namorados, né? Eram só namorados. Então o Billy tinha essa namorada que se chama Camila, a bonitinha, a cara do Diego. É, eles começaram a namorar antes de, tipo, de fato acontecer. Mas uma coisa que você pontuou, que eu percebi também, é esse lance da mulher. Porque quando... Primeiro porque mostra muito a ausência da mulher nesse cenário musical, ainda hoje é muito real. E a Daisy como grupo, né? É Daisy como grupo, mas também tem uma parte em específico quando o The Six começa a crescer ali, que você percebe como é esse lance da mulher ali, que o próprio produtor ele pede para Camila mudar um pouco. Camila não, a Karen. A Karen, que é a tecladista. A Karen, usa um outro tipo de roupa, não sei o quê, que é muito comum. Sim. Porque a Karen, ela tem esse estilo, acho que mais tomboy, assim. Ela tem, você não sente que ela é mais... Tipo, mais largão, assim. É, né? Um negócio meio assim, mais... Ela tem um estilinho mais masculino, assim. Ela não é lésbica, nem não. Porque, né, depois ela fica com o Graham e tal. Mas ela tem esse estilo que é mais casualzão, assim. Ela não gosta de decote, sainha. Ela gosta de um... estilo mais, né, mais meninão, assim, é tipo, sou descoladona. E eles falam, não, eu acho que você tinha que mostrar mais decotão, as minas hoje em dia aqui, né, anos 70, tá todo mundo de aqueles topzinho que era bem fininho, né, sem sutiã. Eles comentam muito isso, né, estão sem sutiã, né, a Daisy não usa sutiã, e a Daisy cagando, né, a Daisy se vestia do jeito que ela queria, e se alguém falasse alguma bosta, ela dá um tapa na cara da pessoa. Não, tipo, ela fala, meu, por que eu vou me arrumar por causa de você? Tipo, eu tô me sentindo, ela falava assim, o meu corpo é muito quente, eu sinto calor o tempo todo. É, porque ela suava muito. Preciso estar usando roupas curtas, leves, eu não vou ficar usando sutiã. E aí os caras se sentiam incomodados, né? Tem várias passagens que ele fala, meu, a roupa dela era muito curta. Tipo, ela tava com uma blusinha que, tipo, que era um fio. Mas você não sentia que o Billy ficava com ciúmes? Era óbvio, mais ciúmes do que, tipo, ela fica se mostrando. É. Eu acho que são duas coisas, assim. Primeiro que eu acho que o Billy deve ser leonino. Você acha que ele é leonino? Eu acho que o Billy é leonino. E eu acho que quando a Daisy chega ali, porque eles descrevem a Daisy... Cara, é que eu não vou falar quem eu imagino a Daisy, porque eu não quero que as pessoas tenham a mesma ideia, né? Mas a gente pode falar cada um a sua opinião. Fala o que você acha. Cara, pra mim, a Daisy, ela é uma Florence, só que mais ousada. Visualmente, né? É, tipo, que a Florence, ela é mais discreta, né? Ela é uma Florence, talvez com uma pegada de Janis Joplin ali. Ela tem aquele uniqueness da Florence, mas ela tem aquela ousadia da Janis Joplin. Mas o meu, o Diego sabe, pra mim é Stevie Nicks. Pra mim, isso que o Diego falou, ele descreveu a Stevie Nicks. Porque a Stevie Nicks, pra quem não sabe, hoje em dia ela tem os seus, sei lá, 60 anos. Era anos 70, talvez, né? É, isso. E ela continua linda e maravilhosa, mas na época dos anos 70, ela fazia parte da banda Fleetwood Mac, que a autora... A Taylor, ela se inspirou nessa banda para escrever a história da Daisy Jones and the Six. Porque a Stevie Nicks, ela teve um relacionamento com o Lindsey, que é o guitarrista e cantor do Fleetwood Mac. Né? A história da banda se juntar foi um pouco diferente. Existe uma Karen. Se você pegar a foto do Fleetwood Mac naquela época, tem a Karen, tem o Graham, tem todo mundo. Todo mundo. É tipo assim, é como se você tivesse pego a foto da banda da Daisy Jones and the Six. Então, tem uma entrevista que a Taylor, ela fala de quando ela ouviu o Fleetwood Mac pela primeira vez, porque ela é jovem, acho que ela é mais nova que eu. E ela ouviu, ela achou incrível, e a mãe dela falou, eles são um casal, porque ela viu um videoclipe. Onde eles estão cantando só os dois juntos, e ele olha pra ela, assim, fica todo apaixonado. Eu acho que o Lindsey era muito mais apaixonado por ela do que... Porque a Stevie Nicks era brava. Inclusive, ela fez ele ser demitido da banda. Então, porque eu acho que tanto a Stevie Nicks quanto a Daisy, elas têm uma coisa muito mais do carnal. Sim.
E uma coisa mais livre. Já os meninos, né? Eu entendo eles são mais conservadores. Mais conservadores, mas mais afetivos, assim, sim, sabe? E a Stevie Nicks é uma pessoa que existe. Ela é uma deusa, ela é uma deusa. É, hoje em dia, assim, a banda do Fleetwood, eles existem ainda, meio que a Stevie Nicks tem a sua carreira solo. O Lindsey, até hoje, ele não sabe porque que ele foi demitido da banda. Ai, não sei, eu acho que foi porque eu casei e a Stevie ficou com ciúme. Bobão. Não é, aí a Stevie fala que, na verdade, foi porque ele não tinha mais tempo, porque ele casou, teve filhas e não sei o quê, e ele queria ficar parando o tempo todo a turnê, esse ano não tem. E ela é, tipo, artista, ela quer estar na estrada o tempo todo, e o cara não ficava brecando a banda. E aí ela falou com a produção, ou eu ou ele. Isso existiu, tá, gente? É real isso que eu tô contando pra vocês. É. E aí ela virou pra gravadora e falou assim, eu ou ele. Aí eles escolheram a Steve e mandaram ele embora. Simplesmente. Justo. Mas eu acho que existiam ciúmes dele ter casado com essa mulher. Também existiu. Também. E é muito engraçado que conforme vai passando, conforme a autora vai falando sobre os shows e tudo mais, quando você pega pra ver ao vivo a banda, é como se você estivesse lendo o livro. E tem muita coisa que você fala, mano, mas eu vi... Tipo, o encontro dos dois no palco, né? Da Steve e do Lindsey. Eles se olham. Tudo que a Taylor descreve no livro, se você pegar um vídeo... Deles dividindo o microfone. Mano, é tudo que ela pegou deles e botou. Eu quero ver se a Steve vai falar alguma coisa dessa série, se essa série explodir. Não tem como ela não falar. Ela vai se ver ali. Imagina você se vendo numa história que foi inspirada na sua banda, Diego. Você é louco. Não é esquisito? Ainda mais uma. Imagina eu que tive a minha banda aqui. Nossa, Deus me livre, ver tudo aquilo de novo. Deus me livre. É difícil, é. Aí, particularidades, né? Só quem viveu sabe. Deixa lá. É, deixa abaixo, deixa lá. Então, assim, então teve realmente essa inspiração realmente aconteceu. E para mim, então, quando eu estava lendo o livro, era a Stevie Nicks. Só que jovem, né? A Stevie Nicks jovem era lindíssima. E quem não lembra da Stevie Nicks ainda e ainda vai pesquisar, vocês pecules, gente, vocês pecules que assistiram da Magia e Sedução, vocês não lembram da música Crystals? É ela que canta, né? A música tema do da Magia e Sedução é a Stevie Nicks que canta, e a música Crystals, a primeira versão é o Lindsey cantando, é o Billy cantando. Aí depois a Steve, quando tipo, teve os direitos, ela fez a versão que tá no filme, tá? Então, só para vocês saberem. Enfim, voltando para a história, a gravadora resolve juntar a banda com a Daisy e fazer essa parceria apenas na música Honeycomb, que é uma música que foi inspirada no relacionamento do Billy e da Camila. Né, o casal coxinha. E assim, como o Diego falou no começo, a autora, ela escreve as músicas, as letras das músicas. Então, assim, existe na internet uma galera que já compôs a música postou cantando por aí, né? Certeza que a série, né, já tem aí um produtor musical fazendo, né, a música, criando a música, né? Porque a letra tá lá, então vai ter uma galera que vai compor, que já deve ter feito isso. Então, as músicas, elas já estão escritas. E aí você vai ler a letra da música, ela fala sobre os momentos que eles estão vivendo. Então, tipo, a Honeycomb é da Camila com o Billy. Foi o Billy que escreveu. E aí, a produtora fala, vamos colocar você cantando com uma pessoa, porque eu acho legal você dividir. E a Daisy tá explodindo, e ela pode trazer esse up para a banda do Six. E aí, explode junto. Aí acontece, né? Acontece. Aí como que... Eu não lembro direito como foi, quando foi eles se conheceram pela primeira vez. Ah, porque eles só... Rolou meio que um bagulhozinho assim, porque eles meio que não tiveram contato quando eles foram gravar. Ah, que foi separado. Foi separado. Porque... E aí a versão cada um gravou sua parte. A versão do Billy era diferente. E aí a Daisy modifica... O refrão, ela não modifica. O Billy faz um refrão de maneira afirmativa. E a Daisy, ela faz de uma maneira mais e se? Ou será? E aí, como o Billy, eu tenho certeza que é leonino, e aí você vê alguém... Primeiro que ele já é artista, e artista às vezes é um saco, né? Mas aí
ela muda e aí ninguém avisa ele. Ele só ouve pronto o que ela mudou, porque ela falou, meu, aqui... E ele fica putaço. É, porque ela era uma letrista, tipo, incrível, assim. As coisas dela, tipo, saíam, assim. E aí ele fica, tipo, putão. Fala, meu, como assim? Ela mudou, eu quero a versão original. E os caras falam, não, mano, essa versão é melhor. É, na entrevista, aí aparecem os outros integrantes da banda falando, não, mas com certeza ficou muito melhor. Ela super agregou. E aí ele meio cria um ranço dela, assim, tipo, não. Aquele aí, ranço, né, de quando um dá muito tapa no outro, porque gosta, né? É, também. E aí tem aquele negócio, meu, ela veio mexendo na minha obra-prima, na minha masterpiece, sabe, tipo. E aí tem o ego ferido também. E aí eu acho que também, em alguns momentos ali também, o que eu sinto é que tem aquele lance do machismo, tipo, mano... O Billy é muito egocêntrico. Ele artista, é muito... né? Ele é um artista que ele é um gênio mesmo, igual a ela. Quando você pega esses artistas muito geniosos, eles criam obras-primas. Não tem jeito, gente. Assim, tipo, se vocês não se encaixam muito fácil para trabalhar, vai dar um choque. Sim. Ainda porque o Billy tem uma coisa mais conservadora, já a Daisy, ela é totalmente freedom, assim, sabe? Mas é uma coisa que depois você vê que complementa o outro. É, mas até então o Billy não queria entender isso. Não. Porque ele tava feridinho porque tinha que depender de outra pessoa para a bandinha dele explodir. É. Então ele tava ainda putinho. E aí, tipo, quando explode essa música, a Daisy, ela começa a fazer uma turnê com eles, né? Aí eles têm o primeiro show, que ela sobe no palco, eles cantam a música juntos, e ele vê que flui, um olha pro outro, aí aquela química fude. Aí, gente, é naquele momento que eles tocam a música primeiro, tipo, o primeiro show. Não foi. Não é? Não, na primeira vez que eles foram tocar a música, ela não tava como banda ainda. Ela tava na plateia. E aí chamaram ela, não foi? Mas isso era um bar pequeno, não era? Era um não era um show grande. Era um bar pequeno. E aí ele fala que, tipo... Que ele não convidou ela, Diego. Não convidou ela, tipo... A galera meio que, né, não sei o quê. E aí ela sobe descalça no palco. E aí falou, não tem como eu não chamar, né? Agora vai ter que chamar. Tá aqui, né, ele ia parecer um idiota se ele não chamasse ela, sendo que todo mundo tava ali esperando. É, porque na cena ela já era conhecida. Aí eles já tinham lançado a música, que tava, tipo, subindo nos charts, não sei o quê. E aí, tipo, todo mundo... A Daisy aqui na plateia, o maluco ali fazendo um show. A música não tocou ainda. Porra, você não vai chamar. E aí chama e toca. E aí rola um spark, eu não lembro. Meu, tipo, ele fala que na hora que eles tocam juntos, tipo, tem uma atmosfera ali que, tipo, que todo mundo fica vidrado naquilo. Os dois. Porque não tinha um outro microfone, porque só o Billy cantava. Então, eles cantaram juntos. Então eles tiveram que dividir o mesmo microfone. Ai, gente, como eu queria estar lá, velho. Demais! E é uma imagem que a gente consegue ver real, porque na banda isso acontece. Eles dividiam o microfone. É, vocês têm que ver. Depois aí, procurem no YouTube. Procurem, do Fleetwood Mac. É. E aí, tipo, aí a galera fala, mano, o que, que é isso? Tipo, que é um bagulho surreal, porque foi de fato um encontro. Um complemento o outro, é. Tipo, foi. E aí era, tipo, uma química que, tipo... Gente, encontro de almas. Encontro era de pra alma. Ser... Os dois ali, e os dois percebem, lembra que o Billy tá namorando com a Camila... Camila tá grávida, não tá? Nervosamente. Ah, e o Billy tinha passado por um momento bizarro de drogas, e a Camila meio que salva ele, antes de tudo isso, não é? Não é agora. Antes de ele conhecer a Daisy. Quando ele conhece a Daisy, ele já tá reabilitado lá. Ele já tá bem. Não. Lógico que tá. Hã? Não, porque quando ela pega tudo acontece, é já na turnê, quando eles estão na turnê. Não, eles estão fazendo a turnê, ele com o The Doom Brothers. E aí ele precisa parar. Não, eles começam com o Six. Aí ele precisa parar, porque ele precisa ir para reabilitação, porque ele tá afundado em drogas. É. Aí a Camila fala, você vai para reabilitação. Aí ele perde o nascimento da filha dele. Porque ele tava muito... Porque ele tava drogadaço. A Camila tava grávida já. Isso. E aí a Camila pega ele traindo ela. Porque ele pegava várias grupos. Então, a Daisy só entrou depois.
É verdade, é Aí a verdade. Daisy entra na banda, ele já está sem um pingo de álcool, droga no sistema, ele já está limpaço. E a Daisy drogadaça. Ele Muito. teve que lidar com a Daisy ali se drogando o dia inteiro, bêbada e tudo mais. Chegando E atrasada. ele firme sem poder consumir nada. E aí ele fala que a Camila foi o porto seguro dele o tempo todo, porque ela segurava ele. Chato. Eu também odeio. Na verdade, era a muleta dele, né? Muleta que Basicamente era chama. isso. Tipo, Muleta. Isso não é basicamente. amor. Isso é muleta. É Ela. comodismo. Isso não é É. amor. Não, tipo, a Camila, ela. Separem. Saibam separar. Tipo, ela amava tanto o Billy a ponto de aceitar coisas dele que a gente, eu acredito que a maioria de nós, em sã consciência, não aceitaria. Como, por exemplo, várias traições. Ela falava, tipo, ah, eu sei o que ele faz nas turnês, mas ele Ai, volta amigo, pra mas casa. depois de um tempo, aquilo já não era mais amor dela. Era um Não era. comodismo, era uma dependência emocional dela. É óbvio que era, porque Não não era era mais amor. saudável. Não era saudável. Ela Não falava, era. eu sei o que ele faz nas turnês. Não. Não consigo aceitar esses dois. Não, eu Desculpa, quem também gosta não. desses dois. Eu também não. Porque se você é Tim Camila, por favor, saia. Deixa É, lá por e sai. favor, a gente é Team Daisy. É. Até o fim. A gente ainda acredita que na série alguma Olha, coisa vai bem eu. para Daisy. A minha cena final, gente, já tá na minha cabeça da série. Então, se Calma, não não tiver, fala eu vou ficar ainda. muito nervoso. Calma. Então, assim, quando a Daisy entra, ele já tá bem. E aí, quando eles têm esse choque, é um encontro de almas. Ali eles já sabem, fudeu. Ela já sente um negocinho, ele sente um negocinho, e para ele é pior, porque ele tá em um relacionamento com outra mulher. Com E filho. com a é filha, né? Uma Filha. menina, com a É filha. menina. Então, assim, para ele aquilo mexe com ele de uma forma louca. Aí o produtor chega para eles e fala assim: vocês vão compor juntos, porque agora vocês vão ser uma banda. Acontece um monte de coisa que não dá pra gente ficar contando história Vamos embora. por tintim. Acontece um monte de coisa que eles vão ser enfiados dentro da edícula do cara lá do produtor. Fala assim: a gente tem uma casinha ali no fim da minha casa, um quarto. Vocês, por favor, vão ficar lá socados os dois, Daisy e Billy. Compondo. E vocês vão compor. O resto da banda vai ficar de fora. E eles vão compor a melodia. Enquanto vocês vão ficar compondo. O Billy nunca tinha conseguido fazer isso sozinho. Só que Ele você. tinha que mandar em tudo, né? É óbvio. Já falei o assim dele, mas vocês lembram que a Tita falou que a Camila virou tipo uma muleta. Então, ele meio que. O que eu sinto é que ele meio que, tipo, estou bem por conta dela. E aí eu acho que ele cria meios de recompensá-la. Então, tudo que ele começa a escrever, a fazer, é baseado nisso, é baseado no amor deles. E a Tanto que ele. Daisy fala isso, fala assim: Nossa, meu, toda música é para ela. é para ela, é para essa mulher. Você não faz nada fora disso. É É, tudo tipo. ela, tudo ela. Daqui a pouco ninguém aguenta mais ler sobre isso. Você tem que criar coisas diferentes. É, porque pensa que é uma banda de rock dos anos 70 e a galera tá, tipo, borbulhando, criando coisa nova, e o maluco tá lá, tipo, falando sobre construir Sim. uma casa. É. Tipo, contos de fada feliz, assim, com final feliz. O E povo não quer é ouvir real. tristeza, o Não povo quer é real. sofrência. E É. esse mundo de fadas não é real, pelo amor de Ele Deus. usava aquilo meio que para construir algo que não existia ali, Não é real. É, né? tipo, A eu acho. muletinha dele. E é meio que uma maneira dele provar para ele mesmo que é real. Sabe? Tipo, ai, precisa ser real. Sim. Sabe? E aí a Camila, ela cai nessa. Entendeu? Aí ela começa a ir pra turnê às vezes, e não sei o quê. E a Daisy começa a ficar mais mexida, porque aí, nesse momento que eles estão lá, os dois compondo juntos, começa a dar muito certo. Dá umas Olha, treta no começo, desde pelo sai, amor sai. da deusa, Ai, esse gente. casal precisa beijar nesse momento, Pelo amor na de Deus. série, Gente, era o que porque eu eles não pedia. beijam. Essa Taylor Jenkins Reid, ela deve ser uma freira. Não, ela é casada, menina. Não, mas ela não tem a pombagira, Diego. Mas eu acho que é esse, Como essa é a que ela pegada. coloca duas pessoas dentro de um lugar, compondo horas, Com dias, vinho, tomando com vinho. vinho, a outra drogada lá, com o Sabe, tipo, negócio lá pegando fogo, a Tchê, as a emoções. Sheila lá pegando fogo. E eles não dão um beijo, Diego. Mas é. Visualmente, isso vai ser impossível, Diego. A Não. série vai ter que, pelo menos, botar eles cheirando o cheiro um do outro, assim. É, Ai, que não. delícia! Imagina a ridícula, os dois papéis. Porque assim, não existia Ela notebook, indo tomar banho na piscina, ele olhando ela de maior. nada. Nossa, tem uma cena da piscina
Amigos, que eu quero ver ela. Ela sai toda linda, ruiva. Nossa, ruiva, os olhos azuis. Toda de maiô lá da mulher do outro lá. De repente ela tira o maiô pra lavar e fica pelada e ele vê. Porque ela é livre, ela é livre. Ai, gente, esse homem vai ficar louco por ela. Só que no trailer, no teaser, ele dá uma piscadinha pra ela no palco, que eu acho que o Billy da série é um pouco mais safado que o do livro. Você não sentiu? Senti. Eu acho porque que ele é mais nunca calmo. No livro o Billy piscou pra ela no palco. Eles não se olhavam. É. Mas ele não, tipo, dava assim, tipo, sabe? É, não, eu espero que exista um flirt maior na série. Maior. E um beijo, porque, gente, desculpa se você tá pegando spoilers, eles não beijaram nenhuma vez. Nenhuma vez, gente. Não se pegaram. Eles passaram depois a noite inteira no quarto, ele falando que vai salvar a vida dela das drogas, e a madrugada inteira, eu falei, agora eles vão se pegar. Agora a gente vai ter esse final feliz de... Não rolou, gente. Porque aquela vaca, desculpa, da Camila, fez a cabeça da Daisy, mas a gente vai chegar lá. Então, assim, eles começam a ter esses meio que esses flertes aí de Pequeno Príncipe, que é o livro principal dessa, dessa autora. É. E aí eles começam a compor, eles compõem o Aurora, e é um CD assim que a produtora fala, mano, isso aqui vai dar milhões, bilhões de dinheiro. E é o que acontece. O bagulho explode, eles começam a fazer shows juntos, lotar, a Daisy muito louca. Aí do nada, estádio. A Daisy casa com um italiano. Nossa, real, a Daisy... Fica drogado o dia inteiro, quebra tudo. E o Billy sempre voltando pra casa, a mulher sentada lá esperando ele toda noite. Não rolava um lelê, gente? Ele não é só italiano, ele é um príncipe italiano. Ele é um príncipe, ela vira uma princesa. A vida da Daisy virando do avesso. E o Billy voltando pra casa, pra filha dele, pra mulher, que não dava um lelê. Não tinha rock and roll, né? Não tinha rock and roll. Sabe? Tipo, era... Aí ele era como assim, ele vivia a fantasia lá do todo rolê e depois tinha que voltar pra casa pra aquela merda. Uma coisa boring. Sabe? Ah, eu imagino ela... E eu assim, meu Deus, essa história, que nervoso, que nervoso. E eu já chorando, chorando. Eu não tava chorando, mas... Eu não tava boa. Teve um momento ali que eu tive que parar de ler o livro. Eu não tava boa, gente. Eu tava numa fase muito difícil, era fim de ano, perto das festas, Natal. Aniversário chegando, gente. Aniversário, inferno astral. Eu comecei a compor minhas músicas. Eu escrevi uma música. Enquanto eu tava lendo isso de ódio. Coração partido. Ai, que merda que eu tava. Eu tava um lixo. Eu mandei um áudio pra você chorando, não foi? Falei, foi. Diego, pelo amor de Deus, eu leio esse livro, eu tô chorando, termina logo. E eu falei, puto, porque eu só conseguia ler à noite, eu ficava tipo 3 da manhã. Eu falava pra ele, eu vou te esperar se eu chegar na parte que eu tava. Eu não conseguia. Verdade. E eu fui olheira, 3 da manhã, gente, Que nervoso. Enfim, depois que acontece tudo isso, começa a dar as treta. A Daisy começa a ficar puta porque ela começa a ficar mais envolvida com o Billy. Depois ela larga o italiano, ela tenta ficar melhor, larga das drogas, porque ela tá chegando atrasada, o Billy tá puto. Como ela deixa o italiano é maravilhoso. É, mas não conta, não vou dar tanto spoiler. A Karen e o Graham já estão se pegando nas escondidas. É, acho que a gente não falou isso, assim. Ah, mas aí não tem como a gente falar, Diego, porque é muita coisa, a gente vai ficar 3 horas falando. A gente tem que falar dos principais mesmo, não tem jeito. Vocês depois têm que ver cada personagem, ler direitinho. Leiam, porque é muito bom. Mas aí, no fim, o que acontece? Eles tretam tanto, porque... E a banda começa a tretar também, porque um quer ser mais presente que o outro nas composições, aí o Ed lá, o Pete, sei lá quem, fica puto, fala que vai sair e não sai. Porque o Billy muda tudo. Tipo, os caras falam assim, meu, tá todo mundo puto com o Billy, fala, meu, tem que deixar a galera trampar. Aí o Billy fala, tá bom, vamos fazer uma votação. Todo mundo fala, quero trampar sozinho. Aí o Billy fala, tá bom. Só que o Billy, além de ser o compositor, ele era o produtor, ou seja, ele mudou ele tudo. Ele mudava toda a música depois. Toda. Mas aí... lançava o bagulho e dava super certo. Que raiva que e dava. E muitos shows, assim, não tinha jeito. Não tinha por jeito. Nezona, tipo... E aí assim... eles tretaram. É. Aí tretou. Aí a Daisy já tava num estado muito caótico de droga. Sim. E aí foi numa noite que ela ficou putaça. Foi antes, né, que ela sentiu a presença da Camila no palco, e aí ela não aguentava mais cantar as músicas
que ele fazia para Camila, porque ela já estava apaixonada pelo Billy. Ela ficou de quatro pelo Billy, o Billy também apaixonado por ela, e tipo assim, tentando sair daquilo, mas não conseguia, porque ele sabia que se ele largasse a Camila, ele ia voltar para as drogas, porque... Porque ele já tinha um outro filho, além da primeira filha, já tinha uma outra criança. E a Daisy, se ele ficasse com a Daisy, ele tinha medo de voltar para isso também, porque a Daisy não estava bem, né? Não. Então ele ficava meio que ali, tipo, vou sair aqui do meu comodismo para ir junto com a Daisy, que é a mulher da minha vida, a paixão, o que me inspira, a minha musa, mas aí eu também posso cair nas drogas de novo. E porque... a Daisy querendo a salvação de estar do lado dele para ficar limpa, né? Sim, e eu acho que, tipo, que daria muito certo. Daria muito certo. E aí o ponto é que eles escrevem uma... Eu acho que ele escreve uma música para ela. E aí, tipo, e a Camila percebe, a Camila vai num show. Não, é a Daisy que escreve uma música putaça com ele. E aí toda vez que ela canta, ela olha pra ele e ele fala que ele não quer gravar essa música. Eu não vou gravar essa música, porque ele sabe que é pra ele. Claro que sabe, não é burro. Mas ela grava a música e ela sempre canta. Aí teve um show que a Camila foi, porque ela raramente depois ia nos shows. Mas teve um que ela foi, levou a filha, levou os filhos. As duas crianças. Desculpa. E aí ela no palco, a Daisy nervosa já, putaça, ela vê que a Camila tá no palco e ela cantando a música. E gente, aí, tipo, vocês imaginam que, tipo, que é aquele match musical, astral. Nervoso. E aquela Camila idiota vendo tudo, ela sabia que os dois se gostavam. Ela sabia. Aí, gente, é a parte mais de ódio do mundo. É quando a Daisy vira pro Billy e fala assim, eu preciso de ajuda. E ele fala, não, eu vou te ajudar, eu vou te colocar na clínica que eu também fui, você vai ficar limpa, a gente vai continuar, a gente vai compor de novo, vai dar tudo certo. Aí ele leva ela pro quarto. Ela, na verdade, bate na porta do quarto dele. Aí eu falei, é agora, eles vão se pegar. Aí ela bate assim, ele fala, não, vou levar você pra reabilitação. Eu falei, meu Deus, beija essa mulher logo, que eu não tô aguentando. E eu já em prantos. E aí que eles passam a noite inteira conversando. E aí não se pegam, porque eles estão fazendo planos. Aí a Daisy pega, sai do quarto. Bebaça. Pra ir pro quarto dela. E ela encontra quem? A Camila. A Camila vê que ela tá sentada lá no chão, um negócio assim. Ela não consegue abrir a porta. É. E aí, o que que ela faz? Não, mentira. A Daisy, ela espera que aconteça. Eu acho que em algum momento quase aconteceu ali. E aí não rola. E aí ela sai do quarto, nervosa. E ela senta no chão do corredor, não é? Ela não consegue abrir a porta do quarto e senta. E aí a Camila tá indo com os filhos dela pro quarto onde a Daisy provavelmente estava. Estava com o Billy. E aí a Camila, muito gentil, fala... Ai, gentil com seu furo. Muito gentil, fala... Ai, vou abrir a porta pra você. Vem aqui, vou te levar. Deixa eu dar uma lição de moral em você. Aí ela pega a Pecules e fala assim... Eu acho, Daisy, que você realmente precisa buscar a luz, se limpar. Mas você só vai conseguir isso se você largar a banda. Mas além disso, tem uma coisa que me pegou mais ainda. Fala. Eu vou achar que eu até escrevi essa parte. Que não sou nenhuma safada. Gente, essa mulher, ela pede pra Daisy largar o sonho dela. Então, aqui, ó, quer ver? Ó, ele te ama, mas ele não vai me abandonar. Vaca! Que vaca! Gente, porque ela sabe que ele ama. Se ele tivesse ouvido isso, ele tinha largado a Camila. Não tinha. Você acha que não? Ai, Diego, ele é muito babaca. Ele é babaca. E aí, tipo, ela fala pra Camila, tipo, mano, você só vai se curar, só vai conseguir tudo se você for embora. Tipo, ele te ama. E a Daisy, coitada, transtornada, ela falando assim, não, é verdade, é verdade. E ela faz isso, gente. Ela fala, mano. Só que aí a banda já desmoronou. A banda já, cada um foi pro seu canto. É, porque teve uma treta nesse show, Todo mundo ficou puto um com o outro e não sei o quê, então acaba aqui. Todo mundo desfaz a banda. Aí o produtor também morre. Sim. Né? E aí o mais da hora, que é o plot twist de tudo, é que quem tá entrevistando a banda é a filha da Camila com o Billy, a Julia. A Julia. E aí a Daisy fala, então, a sua mãe, aí você descobre que é, porque tem uma parte que a Julia tem que entrar na história pra contar a parte dela. Ela fala assim, bom, agora eu tomo a liberdade aqui como narradora da história pra contar a minha parte, porque quando a minha mãe encontrou a Daisy, eu era pequena, mas eu lembro de algumas coisas, né? E aí
Aí conta, aí ela conta ali que a mãe dela, a Camila, morreu. Ela faleceu, né? Aí eu fico assim, gente, mas ela faleceu quando? Faz pouco tempo, porque até então a Camila estava dando a entrevista. Então aí ela faleceu, já eles velhos. Aí sabe o que que essa vaca fez? Ah! Ela deixou um recado para Júlia, Uma uma carta. carta, E ela falando fala assim: assim: ai, vai lá fala, na frente, Diego. vai lá, tipo, na nossa mesinha de cabeceira, que tem uma carta lá. Faca. Aí ela O que faz estava isso. escrito na carta, Diego? Diego não Fala consegue. você que a boca tá seca. Não, aí estava escrito na carta que era para Julia pedir para o Billy e para Daisy escreverem uma música sobre ela. Por quê? Porque essa vaca sabia que agora, depois de morta, eles podiam ficar. Lógico que se eles fossem compor uma música juntos, tudo aquilo poderia voltar. E finalmente eles. Óbvio. Com 60 anos? Com 60 Acabou o fogo, anos? palhaça. Acabou o Sua fogo, palhaça. palhaça, sua palhaça. Eu Aí essa espero que culpinha na de. série você morra antes e eles beijem você e ainda você vire corna. Ai, Ah, desculpa, eu tô trouxa. exaltada, gente. Não, mas pelo amor de Ai, Deus, ela é uma cuzona, ela porque é muito cuzona, gente. ela é Pedir pra uma. totalmente. É que eu não sei se É é o porque sonho eu e o Diego. dela. É, eu e o Diego, a gente tem esse sonho em comum. E alguém virar pra gente falar: deixa tudo pra trás, o seu sonho. Porque o meu marido é o dono da. Ah, vai carpir um lote. Mas o pior de tudo Desculpa. é porque a Daisy estava num momento de muita vulnerabilidade. E Isso o era muito. Billy ia ajudar ela, Ia velho. ajudar, e aí, tipo, mano, eles iam ser, A tipo, Camila sabe? sabia. Eles falavam assim: vocês vão ser a maior banda do universo, cara. É. Do mundo. E aí você pensa, a Camila é muito faceira, né? Porque ela É, só pobre rapera. observou, ela só observou. E aí o que que ela fez? Ela conseguiu Libriana. prender o cara, Libriana, ela Libriana. prendeu o câncer, né? Que manipula toda a família É e fica. verdade. Então, assim, ela preferiu manipular a situação pro lado dela, para ela não perder. Mano, ela já tava milionária. Já, Ela queria o tava quê do dando uma Billy? O grana. Billy nem Ela tinha ficava. uma. Quando o Billy conseguiu ficar um mês em casa porque o produtor morreu, o cara tava quase se matando e voltando para as drogas. Ela falou: meu Deus, tem que voltar para a estrada, você não serve para ficar em Vai casa. Então, para que que embora, você quer ficar casada com ele? Libera o cara para viver, velho. Ai, gente, desculpa, a gente falou que ia vai embora. Não, eu ficar me exalto. exaltada. Não, eu Não, a me gente exalto já pediu mesmo. desculpa no começo. Mas eu fico exaltado porque a Daisy. Primeiro que ela não merecia isso. E aconteceu, né, Diego? A Daisy saiu da banda, ela Daí se saiu. limpou, ela É. conseguiu se limpar das drogas. E aí, na entrevista, né, a gente não fica sabendo se eles conseguiram compor a música ou não. Tem a música deles com ela? Não. Não tem, né? Mas eu espero que tenha. Não, aí Não sobre fica a Camila. Não sobre a Camila. sobre eles dois voltando juntos. É. Mas aí, mas eu acho que do jeito que eles são tão trouxas, eles vão Não vai. escrever sobre ela. Eu quero ver como a série vai colocar a Camila, se ela vai ser boazinha ou se eles vão martelar ela que nem a gente está vendo. Ah, não, tem que Para martelar. Tem que chegar martelar. no final, nesse, porque vai ser uma minissérie, eu acho que vai realmente acabar, não vão ter várias temporadas, vai Não, ser não uma vai. mini, né? Então já vai ter começo, meio e fim. Então eu acho que ou eles vão para esse lado, que a Camila, a gente vai ficar puta com ela e no final ela fala isso e dá essa chance para eles ficarem juntos, e aí mostra, eu espero que mostre eles ficando juntos. De tipo, eles mesmo velhos, com Eu, 70 anos. o que eu quero, o que eu preciso para poder Porque a Stevie continuar. Nicks e o Lindsey É. velhos também cantaram juntos. Porque o que que eu preciso para que eu possa continuar a minha jornada em Para que eu possa paz, viver. para que eu possa assim, tirar o ódio do meu coração, da Ai, meu Camila, Deus, dessa gente. Camila. Para mim, o final da série deveria ser os dois de fato no estúdio, cada um em sua cabine, se olhando. Mas para cantar uma música sobre eles e sobre esse reencontro, porque para mim isso seria tipo magnífico, os dois. Eles dois dividindo o mesmo microfone. Ai, Não. essa cena, gente, vai ter uma Ai, cena gente. deles gravando dentro do estúdio, Espero que tenha. o mesmo microfone e o produtor falando assim: meu Deus, como eu vou separar o canal de cada um? Não tem como. Não tem. É porque os dois estão cantando o mesmo microfone. Gente, vocês. Meu, vai, essa cena vai ser deliciosa de assistir. Eu não sei se é porque a gente tem esse rolê com a música, mas Não pra gente, pra mim é sei. tão palpável tudo assim que você fala, meu. Porque esses match musicais, eles de fato acontecem. Mas Acontecem. acontecer um match musical e, tipo, passional ao mesmo tempo é muito difícil. E quando acontece, é um bagulho que você fala, meu, aonde, tipo, você esteve todo esse tempo? Sim. É que Entendeu? eu Porque. nunca tive essa experiência de compor com alguém que eu tava me relacionando. Eu tive uma banda que eu tive um namorado, ele era meu guitarrista, a gente namorou o tempo que a banda durou ali por 6 anos.
mas era uma banda cover. Ainda assim, aquela energia no palco era, tipo... Depois, quando ele saiu da banda e eu voltei com a banda, estar ali no palco sem ter ele ali para ter aquela troca, porque às vezes você cria uma coreografia com aquela pessoa, sim, né? Era muito estranho. E o baixista, né, o Marcos, a mesma coisa, porque depois ele saiu da banda, então eu senti a falta desse trio. Porque, gente, existe quando esse encontro no palco que você tem aquele match com aquela pessoa, seja ele emocional ou amizade ou o que for, que, meu, você dança, se você vira para um lado, a pessoa vira para o outro e forma uma dança, sim, do nada, assim. É um bagulho que não dá para explicar. Isso e é orgânico. É orgânico. Você pode, tipo, fazer uma matemática, porque é muito comum numa banda, sim, que vocês coreografem a música e tal. Mas, assim, quando é algo real, orgânico, sim, assim, você fala, meu... E é, tipo, é um bagulho que você não consegue montar. Porque eu fico imaginando alguém que você tá puramente apaixonado. Imagina se você cantar pra pessoa uma música que você escreveu. Nossa, então, isso eu ainda não sei como é. O Diego sabe. Sei. Não pra quem tá no palco, né? Mas só quem já tá na plateia. Ah, pra quem tá na plateia, sim. Porque o Diego é a Taylor Swift do heavy metal. Sou mesmo, eu escrevo mesmo. Você está falando sobre os relacionamentos. Então, assim, é difícil, porque imagina você ter que cantar. Eu fico imaginando agora que eu tô compondo letras, né? Porque eu não sei tocar instrumento, eu escrevo letra. Mas eu escrevo que nem eu faço as minhas narrativas fotográficas, coisas que aconteceram na minha vida. Eu fico imaginando você ter que cantar aquilo, eu fico imaginando a Taylor Swift, que é na caruda mesmo. Você tem que reviver aquilo todas as noites e lembrar daquilo. Aí sabe o que eu lembro? Da Katy Perry cantando nos shows dela. Que ela caiu, ela cai nos prantos. Nossa, aqui ela chora. Nossa, gente, deve ser horrível você ter que reviver aquilo. Você tem que realmente desassociar. Então, é isso que eu ia te falar, assim. É, chega um momento... É porque, assim, porque eu acho que quando você escreve aquilo, ele... Tô falando chuva. É, então, peraí, deixa eu só ver se a minha varanda tá molhando. Peraí. Segura os pecúlios aí. Então, é, pecúlios. Tá molhando tudo. Ai, meu. A minha casa também deve estar molhando. Oh, my God! Mas vocês precisam assistir ou ler esse livro, porque... É... E aí vocês vão ler, e aí eu quero saber o quê? Que vocês escrevam aí nos comentários, vocês voltem aqui e falem pra gente, ou se você já leu, qual que é a cena que você quer ver, porque eu quero muito ver essa cena do final. E eu também quero. Tem uma cena que a Daisy tá tipo loucona, deitada na piscina de vestido, assim. E eu fico imaginando o quão lindo deve ter sido essa cena. Então, Percules. Tipo, esse livro é bizarro porque ele é muito. Não sei se é porque eu tenho esse lance com a música, mas é muito figurado, assim. Você vai lendo as coisas e vai imaginando tudo, assim. Mas esse negócio que eu tava falando, tipo, de você... Chega um momento que você ressignifica, porque quando você escreve sobre aquilo, aquela pessoa, é porque você tá, tipo, naquele momento, assim. E aí, tipo, pra gravar... Eu lembro, assim, por exemplo, teve uma música em específico que eu fui gravar, que a gente, tipo, tava tudo desligado, só tinha umas velas, assim, e aí eu ficava chorando, assim. Eu cantava, tipo... Sei lá, uma estrofe, parava, chorava, ia fumar um cigarro, voltava, cantava. Mas com o tempo, meio que, tipo... Mas se você tá num dia, uma bad, você vai cantar a música aí, já era, né? Bom pra mim. Amiga, eu choro até hoje. Né? Tem vídeo, meu, morrendo em cima do palco. Então imagina você fazendo isso com a pessoa, nossa, com o objeto do problema da sua música, que nem a Daisy. Olhando pro Billy cantando no ódio. Era por isso, gente... Que as pessoas que assistiam amavam, porque a arte, quando você cria realidade, por isso que toda vez quando eu dei workshops para vocês de processo criativo, se você conta a sua verdade na sua arte, seja ela qualquer objeto, qualquer meio, médium, e você coloca a sua história, aí o bagulho vende. E o negócio, não vende, assim, mas as pessoas entendem. Elas falam, caramba, porque... Somos seres humanos e a gente vive as mesmas coisas sempre. A gente é muito, como se diz, previsível. E mesmo que você... E eu acho também um bagulho, tipo, que assim, que quando você cria algo, a minha intenção foi falar sobre um isqueiro, mas você pode entender sobre o fogo. Sim. E a arte é muito sobre isso. Ai, assim. Que filosófico, hein, Vi? Escreve isso. Tipo, e a arte é muito sobre isso, assim. Tipo, nossa! É um bagulho que transcende ali e pode não ter o mesmo significado
pra você que tem pra mim, mas tem um significado. E quando é real, é um bagulho que... As pessoas captam isso. Então, por isso que você tem que se despir mesmo. Super. E não ter medo. Tipo, fazer que nem a Taylor Swift. Esse aqui, vão lá descobrir quem é o boy, meu. Acertou esse boy. A mina foi lá e fez um... Ela fez um curta-metragem contando o momento que o cara foi cuzão com ela. Meu, o Jake Gyllenhaal. A Miley agora, você viu o que ela fez? Ai, que eu tava vendo hoje que a música... Ela, você viu que ela canta o trecho da música do Bruno Mars? Porque era a música que o cara cantava pra ela. Gente, mas não é o Bruno Mars, era o outro cara. É o... Mas é a música que ele gostava. Mas mais que isso, ela gravou o clipe na casa onde ele traía ela. E a Shakira, que descobriu que o cara traiu, porque a mina comeu a geleia dela. E ela escreveu isso na letra. Mas você já viu? Ai, como é que chama? Eu sempre esqueço a palavra. Quando a gente deixa meio que... Ai, entendido. Mas tem um nome específico. Ai, somos péssimas. É que... Easter egg. Easter egg. Ai, um easter egg. É gata. O da... Adoro. Vocês se preparem que minhas músicas vão ser tudo assim. A minha também. O da Shakira, ela, tipo, pegou coisas que ele gostava muito. Tipo assim, ah, ele gosta muito de Daft Punk. Ela pegou, usou ali o beatzinho, e aí teve uma hora que ela pegou e simulou ali um robozinho. E aí, meu, tipo, ela fala, você é o campeão do quê? Eu tô aqui precisando de você, cadê você? Gente, até a Shakira... A Beyoncé. E a Miley Cyrus passou por isso. Quem somos nós, humanos? Sem Olha, falar. fala. Eu ia falar da Miley também, porque a Miley, ela fez isso também em... puta, como é o nome daquela música que ela tá no carro? Ai, Nothing Works Like a Heart. Até a Wrecking Ball lá também é. É tudo pelo mesmo cara, meu. Tudo do mesmo cara. Gente, o irmão do Thor causou na vida dessa mulher. Babaca. E ele é tipo babaca. Não vou conseguir gostar dele do The Witcher. Não vou. Não. E ele é tipo o Billy também. Queria bloquear lá a mina e tal. Porque, tipo o Jake Gyllenhaal. Que a Miley lá, felizona, pá, nova era, o maluco não faz isso. Não faz um twerk aqui. Ah, meu. Pega o Hans. Ah, me respeita. Olha, essa autora... Ela tem várias frases muito boas, gente. Muito boas. E eu grifei várias. E eu vou ler algumas para vocês, porque são frases assim, que nem o Diego mandou essa do fogo. Depois você grava e bota numa música. Isso aí, transforma em inglês. Ó, teve uma aqui que eu frisei, que chama assim, a aprovação, o reconhecimento das pessoas que você admira, muda a forma como a pessoa enxerga a si mesma. Super. E é péssimo isso. Putz grila, isso aqui pegou lá dentro. Sim. Eu acho que isso... Ah, é péssimo. Aí a Daisy fala. A Daisy falando. É um álbum sobre precisar de alguém que ama outra pessoa. Ah, sim! Eu chorei nessa parte. Sorry, your grit e a palma. Desculpa, gente. Eu fiquei muito empolgada. Ai, gente, eu e o Diego, a gente é assim o dia inteiro. Gente, é um álbum sobre precisar de alguém que ama outra pessoa. Puta, que caralho. Nossa, doeu. Nossa, velho. Eu tenho vontade de botar a Daisy no meu colo e fazer ela ninar, assim. Eu faria um chá uma porrada. Eu ia lavar o cabelo dela. Eu ia segurar todos os vômitos dela da abstinência. Eu ia cuidar muito dela. Liga, a gente na varandinha, assim, os três, sabe, tomando um chá. Steve, me liga, Steve Nicks. Ó, aí tem outra aqui que o Billy fala. Acho que só percebi o quanto a Daisy estava perdida quando ela se encontrou de novo. Oh, esse ele foi romântico. O Billy é um... Ai, é aquele... O Billy é o esquerdo macho. Ele é aquele boy babaca que a gente ama e que a gente cai na dele toda vez. Ai, o Billy é esquerdo macho. Aí aqui tem outra. Dizem que é difícil ficar longe da pessoa amada, mas ficar tão perto também não é fácil. Nossa, isso eu chorei. Né, amiga? Enfim, né? Gente, como eu chorei. Sabe quando você vai ler um livro que você nem pensa que vai fazer algum sentido? Falar sobre uma banda. Eu falei isso para os Pecules quando eu tinha terminado de ler, porque quando a gente leu Regras do Amor e da Magia no Clube do Livro Peculiar, muita gente... A gente estava na pandemia quando a gente leu esse livro. Foi foda, porque muita gente tinha perdido alguém, né, para o vírus e não sei o quê. Mano, todo mundo caiu do berreiro nesse livro.
que é um livro da saga Owens, né, da Magia e Sedução. E às vezes, gente, a gente encontra livros, eu acho que não é coincidência, para ser sincero. Eu vou agora ser bem bruxa, falando sobre espiritualidade, universo. Eu acho que existem momentos da nossa vida que você encontra uma pessoa, uma frase, você assiste um filme, você lê um livro, escuta uma música, você consome algo e você está vivendo um momento bizarro, assim. E aquilo conversa com você de uma forma que às vezes aquilo tira até você da depressão. Gostou, super. Ele te dá um bust, né? E eu não acredito em coincidência também. Eu também não. Eu não Você acredito. que acredita aí, ó. Você tá, Fico você não muito. tá entendendo Pra o mim é rolê do outro universo. nome. Pra mim tem outro nome, amiga. Você É. ficou tá captando as coisas. Então, gente, essas foram as quatro fases que. Você foi anotando? Não fui, não consegui. Ai, gente, Eu tava muito nervosa. eu gosto do Kindle por causa disso, porque você depois fica os notes e aí você consegue guardar as frases. Eu tenho um Nossa, isso. problema, eu não tenho um Kindle, então eu li no computador. Mas eu tenho dó de mexer com livro. Eu leio pelo computador porque eu não consigo mexer. Eu vejo essa galera. Ah, porque você quer, tem medo de estragar o papel, o livro. O Por isso livro também. você tem que ter um Kindle mesmo. Ah, então, eu ia comprar essa semana. O que eu ganhei da Flávia, eu abri ele pouco, deixei guardado, tô lendo pelo computador também. Então, Porque é eu não por isso que eu consigo. prefiro ter os dois. E ainda falo, eu vou repetir isso sempre. Eu acho que, olha o trovão. Eu acho que assim, quem compra o livro tinha que ganhar pelo menos um desconto para adquirir o digital. Sim. Acho super justo isso, porque faz com que você se interesse pelo livro físico, né? Esse da Daisy Jones, eu acho que como acabou, eles querem colocar a capa da série, estão esperando, o Kindle tava o mesmo valor do livro. Meu, aí é um absurdo. Tem que ser mais barato o Kindle, a versão digital, né? Então eu acho que quem compra o físico tem que ganhar pelo menos um desconto no digital. Porque Sim. eu gosto de ter os dois. Para mim é funcional. Porque se eu saio de casa, eu levo o meu Kindle, eu posso ler no metrô, eu posso ler numa viagem. Eu não preciso levar aquele livro grosso e estragar meu livro inteiro. Eu gosto de ter ele na minha estante. É. Entendeu? Bonito. Não gosto de emprestar também. Então, assim, Não, não. vocês também têm que pensar nas pessoas que ainda estão consumindo livros e ainda estão fazendo com que esse mercado sobreviva. Ou façam livros igual caderno, com aqueles negócios. Ai, que horror! Não, tem que ser livro Ah, não, bonito. não estraga, não estraga. Como é que eu vou. Não, tem o digital, Diego. Tem A Flávia me deu um que. livro de 900 páginas. Como é que eu vou ler isso? Eu não consigo abrir. Então, você tinha que ganhar o download da versão digital. Aí eu tenho. Nesse eu tenho. Porque eu Então. não mexo. Pra mim, tipo, ele é muito bonito. Eu tenho o dó de mexer com ele. E aí, você ter que bancar os dois não é fácil para todo mundo. Eu, Não. às vezes, faço o quê? Quando eu quero muito, eu, às vezes, compro a versão física em português. Tipo, a minha do Outlander, a minha coleção que eu tô fazendo ainda, é toda em português. Mas todos os livros que eu li foram em inglês. E aí, eu compro no Kindle. Entendeu? Então, a versão digital eu compro em inglês, muitas vezes, e compro em português para colecionar. Mas quando tem grana, porque agora, por exemplo, eu não consegui terminar a coleção do. Aí eu tive que investir só na versão em inglês mesmo, que ainda é mais caro. Na verdade, às vezes é até mais barato, porque a versão digital na Amazon gringa, nossa, às vezes é 5 dólares, 8 dólares. E aqui, tipo, é mó absurdo, entendeu? Não converte. Se você converter, vai dar o mesmo valor daqui. Mas para eles lá, eles pagam 8 dólares um livro, lançamento. Então aqui, né, eu sei que é difícil aqui o mercado, né, literário e tal. Mas eu acho que quem compra o livro no lançamento, pode ser assim, só no lançamento, que é quando o livro tá caro mesmo. Comprou no lançamento, até dia tal, ganha a versão digital. Ai, eu aí acho maravilhoso. Eu também acho. Maravilhoso. Diego, é isso. Não sei nem Legal. quantas horas nós estamos falando. Perdoa, gente, perdoa. Perdoa todos. Mas por que não mostra aqui? Vou saber só depois. Eu acho que não tem 2 horas ainda, não, eu É, acho. não, né? Não, Mas vai acho que perder. tudo bem, fluiu. Quem quiser ouvir, vai ouvir. Quem não quiser, não vai. Você pode ouvir, lavando o alô, sacudando. É, ou viajando, vai pra praia, bota no carro, no Meu, metrô. vai pro trabalho, sabe? Aí seu chefe começou a falar, dá licença, tô em call, Tá no pá. trânsito, né? Nos lugares assim que você precisa fazer é podcast, né, gente? E quem quiser ver nossa cara maravilhosa surtando, batendo palminha, Ah. é no YouTube, vocês As já sabem. italianas, né? As italianas. As italianas. Ai, a gente fica emocionada. Vocês acham que a gente Nossa. não gosta dos romances? Olha aqui, minha camisa. Não. Esse é porque vocês não viram a gente pessoalmente ainda. Nossa, a É gente surta pior assim ainda. mesmo.
Pior. Isso aqui não é uma encenação. Não é. Não é, gente. E aí agora a gente desenvolveu um bagulho que é com olhar. Sabe, tipo, que assim, chegou alguém bonitinho, a gente só... Nossa, o radar é muito rápido. O reflexo é rapidíssimo. Assim, tipo, aí quando o povo que tava em volta, o que foi? Já foi. Ah, acabou, já foi. O cara tá lá, já passou a catraca. Entendeu? Eu e o Diego é um tormento. Ai, nossa. Gente, a Flávia então, é que voltei a gente, né? A Flávia fica assim, meu Deus, vocês duas, se controlem. A Flávia é o que... Ela é o meio da balança, eu ela acho. Ela é. Bom, então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse primeiro resenha da Bruxa, do Daisy Jones and the Six. Olha, se a gente não convenceu você a ler até aqui, meu pelo querido, depois de tanto spoiler, olha, pelo menos a série você vai querer assistir. Ah, eu tenho certeza. Ah, vamos assistir a série juntas no começo? Vamos. No primeiro episódio? A gente pode. Será que dá pra resenhar? Vamos ver se vai valer a pena resenhar um episódio de cada vez. Porque como é adaptação de livro, entra no Clube do Livro Peculiar, que nem eu tô fazendo com... Que nem eu fiz com Entrevista com Vampiro, e agora eu tô fazendo com as Bruxas Mayfair. Pode ser que dê. Uhum. Aí quem quiser ler e assistir a série, vamos ver. Mas é bem capaz de... Né? Mas vamos assistir, a gente vai assistir juntas. Cara, vai estrear numa sexta-feira à noite. Ah, mas é bom. Ah, então. Então dá. Já tem vlog pro domingo. Não, vlog não. É na terça-feira os encontros do Clube do Livro. Assiste na sexta e resenha na terça. Aí deu tempo de todo mundo assistir no fim de semana. Gente, vamos assistir, pelo amor. Vamos assistir. Março, 3 de março. Se você quer comprar, aqui na descrição do vídeo tem um link onde você pode comprar pelo link da Patrícia. Gosto. E aí é melhor... Da Amazon. Da Amazon, porque aí... Tipo, vai também um cashzinho que ela pode comprar um outro livro pra resenhar pra vocês. Uma pequena comissão. Então, pra resenhar queria pra vocês. Comprar a versão gringa do Daisy Jones and the Six. Eu quero um pôster do Daisy Jones que and the Six. Que a Amazon vende, a versão gringa. Vende. E aí eu queria, porque também é uma capa bem bonita. Mas eu acho que essa pessoa que me comprou de aniversário vai vir a capa nova. Aí eu mostro pra vocês. Mas eu acho que ainda dá pra comprar por aí a capa antiga, viu? Tá, dá na Americanas dá. E não tá tão caro. A última vez que eu vi tava 20 e poucos reais. Tava 40 essa semana. Ai, mas é por causa da série, então. Ai, que saca. Porque, tipo, viralizou, né? Procurem no estante virtual. Pode ser que as pessoas que são desapegadas já leram rapidamente e já estão vendendo. Eu não consigo. E compre agora que ainda o livro tá inteiro. É, ai, gente. E depois vai ficar todo amarelo. É isso, gente. Obrigada por vocês terem assistido até aqui. Deixem os seus joinhas aí no canal. Avaliem o nosso podcast aqui no Spotify, TitaCast. A gente se vê no próximo. Gostou, Diego? Amei. Vai ver mais vezes? Tô ansioso pelo Dissecando Sonhos. A gente vai malhar o sonho da galera. Oi, não, mandem no nosso e-mail, na DM, os sonhos de vocês lá no Discord. Vou fazer um canal no Discord pra vocês mandarem os sonhos. Os sonhos mais loucos e interessantes, a gente vai dissecar eles e vai falar pra vocês o que significa. Bem mas a gente vai longe? Vai, porque eu tenho um monte de livro aqui que a gente vai buscar. Se tem animal, a gente vai saber o animal de poder. A gente vai ter várias teorias. Ai, não achar que caiu um dente é porque vai morrer o meu parente. Não, a gente tem muito mais teorias que isso. É. Podem acreditar. A gente, muitos anos, avaliando sonhos. A gente que sonha, a gente que sonha de verdade, que decifra um sonho da outra. Oh, shade, Diego, pelo amor de Deus, controla. I'm sorry. I'm sorry, not sorry. Nem foi sobre isso. Sorry, not sorry. Mas nem foi sobre vamos isso. Vamos sinalizar, então, depois, nós estamos vermelhas. Tchau. Tchau, gente. Até o próximo TitaCast.